preciosa mulher, hoje eu devo dizer que te amo. Te amo a ferro e ao fogo que existe dormindo em teus lindos olhos. Devo também te dizer que desde o início eu muito te queria para mim. E foi avançando nesse querer que cheguei a te amar tanto assim. Ah, meu doce amor, como eu te quero. E esta labareda de paixão que emana de teus lindos olhos aquece o meu coração e me faz te querer um pouco mais. Ah, os mistérios desse querer. Como não poder te amar te querendo tanto assim? Sabe, amor, essa distância e esse silêncio que se abate entre nós durante o dia, pela ausência de palavras, mensagens, carícias, carinhos. Talvez essa distância pudesse me fazer esquecer de você, mas ao contrário, mesmo longe, esse amor cresceu dentro de mim de uma forma desmesuradamente grande. Por isso, mesmo antes de te conhecer, lá antes do princípio, eu muito queria você, só pra mim, te amar, tê-la em meus braços. E assim como eu te quero, e por te querer tanto, por te amar tanto, só tenho olhos para você, pois é tão grande, grande demais esse amor que se confunde com o infinito, num crepúsculo que se põe todos os dias. Por isso eu te amo desmesuradamente, imensuradamente te quero. Te quero tanto, minha vida, mais do que tudo nesse mundo. Eu quero você para amá-la, para acariciá-la, para enxergar em teus olhos o reflexo do meu sorriso. Ah, como eu te amo! Como não te amar, por assim dizer? Tão linda, tão gata, tão mulher, tão feminina. Ah, meu amor, como os anos te fizeram bem, não é mesmo? Uma mulher como você, digna de toda realeza, apaixonante, perfeita, uma mulher madura, pura, gostosa. Eu sei, meu amor, que em virtude de apenas alimentar esse sentimento de compaixão, sacrificamos o nosso amor, que sempre necessitará de carinhos e atenção. Esse nosso doce amor, minha coelhinha, submeterei o meu coração e os meus sentimentos por você. A forja do amor que queimará
todo resquício de dúvida, pois a certeza que eu tenho, e como tenho, é que te quero muito. Meu bem, e a ti, sabe, eu confesso que estamos vivendo sob o jugo desse querer que habita nos nossos corações, corações esses enamorados de si mesmos, que se envaidecem pelas carícias de palavras ditas e escritas que massageiam o nosso coração por dentro. E assim esses corações enamorados entre si se apaixonam e sussurram um para o outro: eu te quero. Por mim, minha querida amada, a qual eu tenho tamanha afeição, saiba que jamais haverá nenhum tipo de arrependimento, apenas a vontade de fazer cada dia mais por você, para arrancar de ti os sorrisos mais loucos, envaidecidos, sensuais e até picantes. Aquele dedinho entre os dentes que me deixa louco. Minha amada, eu tenho tanto a te dizer, tanto a te falar, tanto a te dar entre carinhos e afagos, beijinhos, tudo mesmo, em todas as situações, pois te quero, meu amor, te quero tanto, te quero para a vida inteira. E nesta situação de te querer tanto assim, eu afirmo que nada pode substituir o nosso amor. E eu sei que você me ama muito, como eu amo você, não é mesmo? Eu acho que não estou equivocado quanto a isso, pois eu sei que o seu amor é tudo para mim. Quando estou com você, me sinto envaidecido pelo amor que nos cerca, pois te beijando e te amando, sinto o pão fresco e matinal desse amor, e jamais perco as esperanças e acredito no nosso final feliz, que está reservado para nós dois somente. Pois quem não tem esperança não alcança o inesperado, meu bem. Pois nada poderá superar o amor que sentimos um pelo outro, a não ser que surja um fato novo que venha nos tirar das veredas prometidas. Mas a vontade de Deus será sempre soberana. Quando eu olho as montanhas, eu sinto a infinitude desse amor que se atracou em nós. Por isso nem a pau juvenal, nem a pedra, nem dogmas ou promessas farão com que morra esse amor que brotou viçoso no nosso ninho de ternuras. Eu amo você mais do que tudo. Um beijo gostoso e apaixonado, coelhinha,
do seu mineirinho que te fantasia em meu mundo. Te amo.